E aí, galerinha, vou gravar um vídeo aqui e deixa muito like. Pode? Inscreva no canal. Chegamos aqui na salinha. Vamos começar a dar soco. Galerina, quando chegar lá no avião, eu volto. Voltamos, galerinha. Ainda vai pular aqui mesmo. Eu vou pular junto com meu parceiro pra nós não morrer. Galerinha, tem dois caras aqui, parceiro. Deitei os dois. Galerinha, 2.000 likes. Eu envio um pacote do Rei Caveira pra vocês. Tem outro parceiro deles aqui, galerinha. Mas eu consegui matar. Galerinha, o outro parceiro dele tá lá embaixo. E é um squad. Ô Moena, vem pra cá. Tá com arma? Você não falou nada não, né? Ei, doido. Eu falo. Tô gravando vídeo no meu canal. Lá você pesquisa. Liette Souza. Aí, parceiro, bora descer? Deitamos mais um. Gente, eu vou jogar essa mira térmica fora por causa que eu não gosto dela.
vídeo. Liga, meu fraca. Nossa, mal vai te ligar a internet. Aí eu carrega aí, eu vou tirar. Tem que tirar. Não tá carregando aqui não, tá assim não. Não tá carregando. E aí, galerinha, meus primos tá falando aqui, tá? Mas não liga não. Deita mais um, galera. Renovamos. Chega mais pra cá, eu quero ver. No cundo da gente só tá gravando um vídeo e fica falando. E aí, galerinha, eu acho que nós vamos ganhar essa partida. Vai orando aí pra nós ganhar. Só não esqueça. 2.000 likes. Eu envio um pacote do Rei Caveira. Eu vou chegar ali no iDrop. Na hora que eu chegar no iDrop, galerinha, eu volto. Galerinha, chegamos aqui no drop. Galerinha, só tem a lança. E eu vou pegar essa lança. Galerinha, eu vou travar de novo. Por causa que eu vou chegar no meu parceiro. Na hora que eu chegar, eu destravo. Chegamos aqui no meu parceiro.
Galerinha, nós tá aqui na zona. Quando nós chegar lá fora, nós voltamos. Galerinha, voltamos aqui, nós ganhamos. Uhul. Deixa seus likes. Deixa o sininho. Aqui.